Como é que é, youtubalhada? Sejam bem-vindos aqui a um novo vídeo no canal. Este vídeo hoje é para fazer aqui uma pequena apresentação daquela que vai ser a minha nova rúbrica aqui no canal, a rúbrica dedicada aos videojogos, que, como vocês já devem ter reparado lá embaixo pelo título, se vai chamar. Ao joystick, e não tem nada a ver com isso que essas mentes perversas já estão a pensar. Pois é, nos tempos que correm é bastante difícil conseguir um nome original, e eis que me vem à cabeça esta bela pérola. E pronto, foi isso que ficou, basicamente é isso. E o que é que eu vou fazer nesta rúbrica? Obviamente, tudo aquilo que tiver a ver com videojogos, sejam eles vlogs, sejam eles novidades, dicas, easter eggs, curiosidades dos jogos, gameplays comentadas. Aquisições não vão ser muitas, porque eu não sou propriamente a pessoa que mais compra jogos, pelo menos mais regularmente. Vou começar com o primeiro vídeo, vai ser um vídeo de aquisições de jogos da PlayStation 3 que eu adquiri no último ano, mas também não são muitos. E basicamente o que é que eu vou fazer? Por exemplo, nas gameplays comentadas, para ser um pouco diferente das gameplays comentadas que as outras pessoas fazem, eu decidi talvez juntar os personagens que eu uso no meu canal. Quanto aos outros vídeos, talvez poderão fazer também algumas aparições, quem sabe. Pode ser algo que no futuro poderá aparecer noutros vídeos. Ou seja, se vocês estiverem-me a ver a fazer uma gameplay comentada e entretanto aparecerem esses personagens a falar, não se preocupem. É para dar esse tal humor ao vídeo, que é para o vídeo também não ficar extremamente chato. Outra coisa que já houve pessoas que me perguntaram é quando é que eu começo a pôr os vídeos sobre jogos. Pois é, no que toca às gameplays principalmente, eu ainda não comecei porque estou a ter alguns problemas com o programa que uso para gravar as mesmas gameplays, mas não se preocupem, mal esse problema estiver resolvido, eu com certeza irei começar com as gameplays comentadas. Entretanto, começo com um vídeo a mostrar as aquisições dos jogos da PlayStation 3, que vou meter logo a seguir a este vídeo, vai ser o próximo vídeo a seguir a este, e basicamente vai ser isso, vai ser este o nome que eu vou utilizar nestes vídeos, agarrado ao joystick. Pois é, é um nome assim meio, pronto, vocês estão a ver, não é? Mas tem tudo a ver, porque afinal de contas nós, para jogarmos jogos, sejam eles de computador, sejam de consola, estamos constantemente agarrados ou ao comando, ou ao teclado, ou ao joystick propriamente dito. Por isso, espero que vocês venham a gostar daquilo que eu vou fazer, espero que sim. Eu faço os vídeos por diversão, porque eu gosto bastante daquilo que faço. Não faço isto a nível profissional, é verdade, mas se um dia fizesse, ainda seria melhor. Dito isto, espero que vocês venham a seguir esses vídeos. Eu sei que há muita gente que gosta de ver esses mesmos vídeos. E pronto, é tudo para este vídeo. Espero que vocês tenham gostado como costume. Se quiserem ajudar a divulgar o vídeo, já sabem, é só deixarem o vosso gosto de malandro. Se quiserem ajudar a divulgar nas redes sociais, obviamente que eu também agradeço bastante. Já sabem, ninguém é obrigado a isso. É apenas para o caso de haverem outras pessoas que possam estar interessadas naquilo que eu faço. E pronto, acho que é tudo. Não tenho mais nada para este vídeo para vos dizer, a não ser aquela famosa frase que eu já não vou dizer, o arrivederci. Para os vídeos que têm a ver com gameplays, que têm a ver com jogos, vou passar a despedir-me com a seguinte frase: game over, porque afinal de contas tem tudo a ver com os jogos.